Presidente da República, lá foi o comentário ba suspeito LM na BR aquilo ilegal e a minha residência. Presidente da República, José Ramos Horta, lá foi o comentário quando ba suspeito LM na BR durante a raquila ilegal e a minha residência. Ramos Horta Teten, Hanesan Safe Estado, nia cidade bela pronúncia batruma quando ba caso né, tamba cidade que é informação claro quando ba suspeito LM, nebe nudermos assessor e a palácio presidencial ba assunto segurança. Ramos Horta hatou declaração né, e a aeroporto internacional Nicolau Lobato domingo né, ha foi em fila Rússia Suíça. Ao foi matou, mais Rússia Fórum Econômico Mundial, House lá comenta da Irané, avanca terça-feira, depois lê boa tototo, rona a minha assessora, né? Colia o senhor primeiro-ministro, então House falou a declaração oficial quando o assunto Irané. E a Lorenza Lourdes em Fulano Janeiro, né? Equipa conjunta composto CPCIC, Polícia Militar J2, no N2, Navalnian, Halo Busca e a suspeito ele em minha residência e a área Lóes, município Liquiçá, onde recolha evidência nessa quilat Lorantolo, pistola ida, quilatrama ida, ou munições Ringroaresin. Além de né, ter informação na espalha, o social media no publica e a notícia Gazeta às 24, Rússia RTTLP Katak e a Lorenza Nulor Singualo Fulane, equipa conjunta continua a busca para rua que é suspeito ele em minha residência e a Fomento 3, consegue recolher tan evidência nessa pistola tolo, gás lacrimogênio rua, no munições Sanuloresin. Adere Tu Ximenes, bem-vindo Ximenes, Gemen.